Olá, amigos que assistem os vídeos do Chico Museu, ainda aqui com a Euride. Tava esperando você sair por aqui. Tava esperando a Euride sair aqui pela porta da frente, ela veio por dentro, fechou a porta e saiu lá pelo fundo. Portanto, estamos aqui com a Euride para buscar aqui jinipapo. Vamos fazer o suco de jinipapo para ele. O famoso suco de jinipapo, aí de lá nós vamos subir ali na montanha ali. Que de lá tem uma vista maravilhosa. Uma vista boa. Olha só. É interessante que no verão todo esse mato verde aqui desaparece, fica só as pedras. É por isso que às vezes eu nem queria que roçasse, porque a natureza que faz o bem para a gente. A natureza que embeleza tudo, olha só. Na verdade, essa casa aqui é no pé de uma montanha, lá na roça. E aqui já está bastante trilhada, ela passar aqui para pegar a gente de papo para fazer licor. É. Já encontrou um? Não, fala o seguinte, a gente vai logo lá em cima. Aí na volta a gente pega aqui o jinipapo. Pode ser. Vamos aqui se aventurar a subir aqui a montanha. Aqui, dizer ó. Que é cansativo. Não, seria melhor por aqui, ó. Aqui tem um pouco mais. É cansativo, mas de lá a gente tem uma vista que de encher os olhos. Que é um pequeno cajual, cajueiro. É. Olha só, tu já viu aquele maribondo ali, o tal do... Esqueci o nome, sabe como é que é, Francisco? Tem vesticão ali? Eu não tô nem conseguindo ver direito. Nem aquele não viu, não? Melzinho, enxuí. Enxuí? É. Aqui, moço, bem aqui, ó. Eu tô vendo agora, porque eu não... Ah, não sabe o nome, né? Não sei o nome agora. Pois vamos seguir. Vamos seguir viagem. Ele tem um melzinho bem branquinho, que vai ter enxuí o nome dele. Sim. Só que para tirar ele, você já viu a carreira que a gente vai, né? Tem que fazer a fumaça. Eu já estou ficando cansado, porque aqui é alto, olha só. As pessoas sobem para cá. Olha lá de cima a visão. Como embaixo para olhar lá de cima, é muito bonito. No verão, toda vez que eu venho aqui no verão, eu venho aqui. Agora no inverno é mais complicado porque fica tudo cheio de mato. Bem que a gente poderia também estar limpando aqui para a gente mesmo desfrutar. Existe aquele velho ditado, quando a formiga quer se perder, ela cria asas. A gente estava no nosso conforto ali, já peguei o meu braço todo cheio de cansação aqui, de ortiga, e está coçando. Olha só. Né? A gente olha dali e você não vê tudo isso daqui. O esforço físico é grande. Vem até aqui para você ver como é alto. Aqui, se ali embaixo já é silêncio, imagina aqui em cima. Aqui exige um bom preparo. É. Cadê a ortiga? Não sei, agora daqui para frente a ortiga vai pegar. Francisco, você quer dar uma suadinha aqui? É os coadjuvantes, né? Coadjuvantes. Brincadeira. Não é? Eu... Quatro só serve pra amassar isso aqui, né? Só pra amassar isso aqui. Eu acho incrível. Você olha da casa ali e você não vê não. Tudo isso daqui. Olha aqui como ali é lindo, ó. Aí você olha, vem ó. Caminhando. Olha, ó. É cada vez mais subindo aqui. É bonito, bonito ter assentado ali em cima, ó. Pra gente olhar lá de baixo. Vamos lá, vamos mostrar já. É a coisa mais linda. Cuidado com essa pedra. Escorregadinha, ó. Opa! Já avisou que era escorregadinha e escorregou mesmo. Francisco, a gente teria que ir pra cá, ó, à direita aqui. Por aqui, né? É. Morre, a raizinha meio que. Aqui é uma antiga roça do. Antiga roça do padrinho João. É.
Olha só daqui, que não tem como mostrar no vídeo, você já vê. Aqui quando é no verão, aí é só aquela visão ampla. Isso. Consegui reter. Só pra abrir um pouco o caminho. Yuridi, aí no verão a gente vai dar um jeito aqui de fazer um abrir melhor aqui o caminho pra... Ah, no verão fica, ele abre até sozinho. O mato vai... É, morre tudo. Olha só. Olha lá. Yuridi, vem ver daqui, aí, ó. Daqui um pouquinho, tá por causa do mato. Tá uma pequena demonstração. Aí, ó. Nossa, tá de ver muito longe. Viu? E aqui no verão é lindo demais. Você já imaginou uma casa aqui, uma laje aqui? Uma laje, acho que o vento até arrancava a laje. Aqui é muito alto. Aqui deve dar uma pancada de vento. Eu nunca tinha subido aqui em cima. Tu? Não. O que tu achou da paisagem aqui, né, linda? Mas eu vim aqui quando eu cheguei em 10 anos. É bonito? Eu vim. Se fosse mais um pouco alto esse morro, dava de ver a mata do meio todinha. É. Eita, cuidado aqui, o maribondo enorme aqui dentro. É o chiador ou é o caboclo? Que qual é a casa dele? Qual é o chiador? Não, esse aqui não é o chiador, não. É o chiador. Aquele, o maribondo é amarelo. O caboclo, a casa dele é roxa. E o maribondo é preto. O artigozinho já me pegou ali. Eu também. Bom, eu acho que dá pra ver, porque... Tá muito ainda matado. É, tem muito mato, não tem como ver, mas... E não, pra ir o morro vai só baixando. Só pelas brechas que você vê que... Aqui. Que é longe aqui. Só um aqui. Ou tu quer que eu suba o filme pra tu? Gente, é uma vista muito bonita, mas não tem como mostrar no vídeo, porque o infinito... Hein, Francisco? Depois ele morre lá. Não tem como gravar aqui o infinito. Tirou uma foto aí? Eu tava botando aqui, vou tirar a foto. Deixa eu mostrar aí, tu tira a foto nossa aí. Tirou? Uhum. Eu gravei. Tirou outra aí, tirou outra aí. Estamos brincando aqui de tecnologia. O desbravador aí. Pode dar uma botar facão não, né? Pode, pode. Só mato pequeno, é mato grande. É, portanto, aqui precisa fazer uma limpeza maior, precisa limpar mais. Então vamos deixar para o verão aqui. Porque agora está muito ruim de transitar aqui. Já encontramos um maribondo ali, quase deu uma carreira aqui no... Hein, Francisco? Os seguidores, né? Quase, agora quase que eu aumentava meus seguidores. Eu arrumava um montão aqui agora, viu? É, só que correr aqui seria maior perigo. Aqui pra cima não tinha fôlego, pra baixo. Olha só, vou mostrar aqui a casa lá da Madrinha Sansão. Olha só onde tá aqui. Dá de ver daí. Dá. Vem ver aqui. Cuidado, maribona aqui. E aí tem toda essa paz, essa floresta que ainda tá ainda intacta, ainda preservada aqui na região. Que por mais que faça as roças de esmate, mas ainda há muita floresta aqui. Olha só, tudo aqui é floresta. E aqui tem onça, tem seriema, tem dezenas de pássaros e animais, enfim. Olha só, agora eu chamei a Yuridi pra cá, porque ela ficou ali embaixo. Como tá, tem muito mato, não teve como ela ver toda a paisagem. Agora eu vou puxá-la, né? Vem cá, Yuridi. Vem por aqui. Nós estamos brincando de ver lá longe. Aí, deixa eu ir pra cá. Fica melhor, senão vai mostrar. É. Demais, e aqui né? É rápido de voo, entendeu? Deixa que até o chinho. Cuidado, opa. Dá meu chinho lá e vem. Prima, bicho na sua perna. Ô, prima, vira a frente pra cá. Agora olha pra lá. Nossa, olha aquela entrada que a gente entra pra pular. Não, e você consegue ver as últimas montanhas desse tamanho lá na... Acho que já em Batalha, já, na outra cidade. Olha lá uma casa lá, ó. Lá. Não consigo ver. Uma casa? É, sim. Tem um pé de figueira. Meu Deus. Eu acho que essa casa é do Escobel, lá na Taboca. Que olhos biônicos. E é porque ela esqueceu os óculos em casa. Ah, tô vendo. É da pessoa sentada lá na cadeira. É isso mesmo. Tu tá conseguindo ver a casa? Gente,
é, assim, no verão aqui, a vista é ampla. É porque se tudo isso aqui, ele murcha, ele morre? Coisa, ele só vai soltar brotos no inverno. Pois é, o que eu falava, se a gente tivesse condição, não sei como seria, de construir aqui uma cabana aqui em cima, com uma vista panorâmica de cima, para ter... Só para ter a visão. É. Porque daqui de cima da cerca a gente já vê tudo isso aqui, muito bonito. Muito lindo e muito bom. Olha aí, gente. Lembrando que qualquer hora a cerca pode desabar aqui por debaixo. Aqui, acho que era a roça do ano passado, é, do padrinho. É, do padrinho João, exatamente. É dele, esse aqui? É, sim. É. Essa roça aqui? Essa é a roça e o terreno. A extrema é pra cular. Só que tem uma... Gostou do passeio aqui? Gostei, é muito lindo. Aqui é muito bonito. Pra quem gosta do silêncio, da tranquilidade. Como eu gosto da natureza, tô amando. Ah, de vez em quando você vem aqui, lembrando que tem um maribondo ali. Ah, vem, mas só que eu fico ali, ó. Ah, o lugar... Ah, ali é eu muito baixo. Lá porque é lá de baixo, muito lá. Mas só que no verão a gente vê normal de lá. É porque... Eu não tinha vindo era aqui, mas lá. A gente vai mostrar um vídeo aqui no verão pra ver como é que é. Ah, você vai ver como é totalmente diferente desse. Do... Meu Deus do céu. A visão é bem. É. Muito bonito aqui. Pois vamos descer, vamos pegar ali o ginipapo pra fazer um suco de ginipapo. Valeu, valeu, obrigado, TV Chicão. Olha, isso aqui no verão aqui, Chicão, ó, fica assim, ó. Fica assim, né? Fica. Mas é gostoso, eu pego as coisas e pego um saco, senta aí e fico. Só olha, sentindo a frieza do oxigênio e das plantas. Eu num lugar desse aqui, quando fosse meio dia, assim, eu ia armar minha rede aqui. Porque aqui é interessante, que quando eu tava lá no Tiangá trabalhando de vigia, eu armava minha rede assim, ó. É ótimo. Lá esses pedinhos de gato que a gente chama aqui, chama de... Pau-ferro? Não, é sabiá. Sabiá. Chegava assim um limpozinho desse aqui, eu armava a rede lá. Aqui no verão, confortável, você vê, trabalhando de vigia, viu? Aqui no verão é a coisa mais linda e mais gostosa. A ortiga já me pegou. Cansou? Eu tô com os pés aqui tudo ardendo. Tô toda vermelha de ortiga. Mas é ótimo, são as lembranças que a gente leva. Sempre há aquele lugar de encanto e mistérios. Parece cenário de filme aqui. Parece. Aqui às vezes fica, eu costumo chamar de um paraíso. O paraíso. É um belo nome para esse lugar. É. O paraíso, assim, até a tia Toninha, né? Quando disse que era um paraíso. É, exatamente. Ela disse, agora você fala uma coisa boa que aqui se torna seu, o paraíso. Exatamente. Se tiver aqui agora, vou mostrar. A ortiga só passa nas pernas da gente quando a gente quer ver uma ortiga para mostrar aqui pro pessoal o que é a ortiga, né? Queima que nem fogo. Olha um matozinho aqui da nossa região que queima bastante. Olha, basta cristal um pouquinho na pele da gente. É. Entendeu? Olha a perna aqui, gente, olha. Portanto, aqui de volta para tirar aqui o ginipapo depois de um passeio ali na montanha. Conforme você viu no vídeo aí. Tá gravando, Francisco? Tô gravando. Eu te gravando lá e você me gravando cá. É. Parceria, né? Lembrando que aqui é sempre parceria. Tamo juntos. Tamo juntos. Olha a Euridinha improvisando aí. Olha, como é que eu tiro o ginipapo aqui. Ah, Darian, tu quer mais alto? É o famoso suco de ginipapo. Eu vou te mostrar pra onde é o ginipapo. Mas deixa eu tirar aqui, vamos fazer um suco aqui. Fresquinho, feito da hora. E aí diz que o ginipapo tem ferro, tem todas as vitaminas. É, o ginipapo, Chicão, ele tem ferro, ele tem potássio. A minha mãe costuma fazer, sabe como? Com leite de coco. Entendeu? A gente faz tipo a cambica, né? É, a famosa cambica. É gostoso também. É gostoso. Não sei, nunca comi. Não? Com leite de coco? De coco não, só com leite mesmo. Leite de gado. Do pacote, ele é muito gostoso do pacote. Euridio, portanto, só tiramos aqui 5 ginipapos. 3, 4, 5. 5. É, mas ele tem muita carne, ele tem muita polpa, que dá uma jarra de suco. Tá uma jarra de suco ou mais? Dá mais, um litro. No entanto, que tem bastante ginipapo, mas como o pé aqui é muito alto a gente não quer subir, porque, né? Porque o de baixo a gente já tirou tudo, né? Fez licor. Sei. E tudo mais. Pois vamos pra casa tomar suco. Bora. Vamos lá. Que a formiga tá dando no pé aqui. Tá dando no pé, vamos embora. Vamos embora, sem demora. Tem uma juriti cantando pra ali, ó.
A carne dele é diferente a cor da casca, ó. Olha, ó, aqui é a casca, aqui é a polpa. Bem, totalmente diferente. Por isso que quando a gente faz o licor, a gente bota a casca, que é pra ele ficar com a cor corada. Ah, sim. Entendeu? Por que que a gente bota ele pra fazer o licor, tem que ficar com casca e tudo, que é a polpa dele, ó. Já a semente também já tem outra cor, ó. Olha, ó, a polpa dele é assim, ó. Então você não bota as sementes? Não, pra fazer suco, não. Porque essa semente dele tem o ardor. Aí essa semente só presta pra fazer o licor, porque a semente é que ele solta o malte. Ah, o ardor dele, entendeu? Aí se ele for fazer ele com o suco, ele, assim, ele fica ardendo tipo como se tivesse uma pimenta. Ah, entendi. Entendeu? Porque eu já comei uma assim. Só que eu achei que o liquidificador tinha sido batido molho de pimenta? Pô, não foi não, foi a semente dele que arde. Então é só mesmo a polpa. Porque tem gente que não sabe, pega, larga com semente toda e fica aquele suco dele ardendo. E esse aqui não, não arde não, porque a gente vai só dar a polpa dele, ó. É uma fibra. Uma fibra, exatamente. Como fosse assim também um couro, será? É, tipo uma pele. É, uma pele. Aí, ó. Olha, a fibra dele é tão consistente, ó. Exatamente. É só botar aqui e bater. É, e botar o açúcar e o leite. Leite em pó. Leite em pó, o leite. Se tivesse rapadura pra adoçar no lugar do açúcar. Era até bom, porque fazia mais assim... Mais indicado pra questão da saúde, né? Isso, porque a rapadura ela é muito bom, porque ela tem ferro, é bom pro sangue. Então ajudava uma coisa, ajudava a outra. Exatamente. E aí, gostou do passeio lá em cima da montanha? Ah, Maria, moço, negócio é assim do mato, montanha, é cachoeira, é comigo mesmo. Eu, como tu disse no primeiro vídeo lá, tu gosta de montanha, de floresta, cachoeira, de praia, de... Rios. De mato. E aí no verão nós vamos marcar um negócio lá em cima, vamos fazer um... Oh, é bom, é um piquenique. Fazer um café da manhã lá em cima. Ah, um porque... café da manhã é muito bom, um piquenique, é muito bom. Vamos fazer. A gente convida a tia Toninha, alguns parentes, amigos... Porque tem muitas pessoas que conhecem a região aqui, tipo nossos parentes que vêm aqui, mas nunca tiveram a curiosidade de ir ali em cima. É, nunca tiveram. E olhando daqui, você pensa que pra ali não tem uma montanha altíssima, uma... E bonita. E bonita. Porque tem. Tá combinado assim. Pronto, agora aguardar que o suco ficar pronto. É. O suco, como você vai botar leite, aí seria a vitamina. É, ele vai ficar tipo uma vitamina de jenipapo. Isso. Pronto. Gente, é impressionante como esse aqui é do jenipapo. Aqui, ó. Parece, sabe com o que? Com cremogema, aquele... Mingau de cremogema. Fica da mesma cor. Olha só. Aí, ó. Não parece que é daquele jenipapo, assim, feio. Com aquela cor horrorosa dele por fora. Olha só. Olha como é que fica. Duas copadas de saúde, porque aqui é saúde. Se fosse adoçado com rapadura, aqui o seu. É, tá ligado? Porque a armaria era muito bom. Com rapadura. Depois a gente vai providenciar a rapadura pra gente adoçar. Aí seria 100% natural, não botava muito, leite. É, não tinha açúcar, não botava açúcar. É. Agora, vai lá. Seja cobaia. Cobaia de mim mesmo. É. Cadê o brinde? Ah, sim, o brinde aqui. Na hora, só o brinde quase quebrou o copo, mulher. Saúde! Saúde, saúde pra nós e... Saúde natural, ó. Saúde pra nós e pra todas as pessoas que... ainda não provou, eu convido pra provar. É delicioso. E pra todo mundo que nos assiste, que nos acompanha, muito obrigado. O meu médico passou pra mim tomar isso aqui quando eu perdi peso, porque eu perdi o potássio do meu corpo, aí eu repus com isso aqui. Meu Deus, mas é gostoso. Uma delícia. Como é que não cresce o bucho? Não. Porque tem até algumas pessoas que dizem, nossa, Chico, mas tu come. Sim. É o que a gente leva. É o que a gente leva da vida, pelo menos a barriga cheia, né? Comer, comer, comer. Verdade. E aqui é uma copada de saúde. Tudo bem, Olite? Ei, se eu falei isso aqui antes do café da manhã, eu não tomo mais nada não. Aí só vou almoçar. Eu me sagrado, todo dia eu faço o suco dele. Do jenipapo. Só pegar ali no... Eu vou só buscar e... É. Quantas pessoas nesse momento gostariam de ter essa oportunidade ainda de desfrutar das guloseimas da roça? Pois é, porque é uma fruta do mato que faz muito bem para a saúde.
Ginipapo, não sei nem quem eu posso comparar o ginipapo. Qual outra fruta semelhante ao ginipapo? Francisca, outra fruta que é muito boa também, que é rico em vitamina, é a ameixa. O suco da ameixa é uma delícia. Mas qual ameixa? Essa nossa aqui da região? Essa ameixa de chapada. Que é amarelinha, diferente daquela ameixa preta. A gente tira ela na Arupemba. Ah, mas na no verão a gente vai fazer um suco de ameixa. Eu fiz um suco de ameixa e o pessoal ficaram besta. E rico em proteína. Pode dar as informações que eu vou aqui. Eu vou buscar um copo pra ele também. Não, espera aí. Ele vai já. Ele tá nos... Quem tá gravando nós ali? É o cameraman. Não, ele tem um nome, entendeu? Tem. TV Chicão. TV Chicão que tá filmando nós eu aqui. Eu botei foi fé. Foi? A Yuri tá preocupada em buscar um copo pro Francisco, o TV Chicão, mas ele não tá... Mas eu quero que ele prove, pra ele ver como é uma delícia. Já ele vai, ó, o restante aqui. É bem que é muito gostoso mesmo, né? Mas eu gosto mais. Meu filho nunca tinha tomado, é a primeira vez que ele tomou, gostou. Muito bom. Yuri, obrigado mais uma vez por estar aqui, mais um vídeo. Agradecer a todas as pessoas que nos acompanham. Muitas pessoas gostando de você, da sua figura. Oh, meu Deus, que bom. Do seu jeito de ser. Eu agradeço muito de coração, ó. E eu quero convidar o TV Chicão para ir fazer algumas coisas comigo aqui. Como quando tiver ameixa, fazer o suco de ameixa. Gente, vem, vem, não fica no Chicão. Vem, vem. É um prazer, né? É um prazer, vim. Ela gosta de se aparecer no bom sentido, de não se importa em gravar. Porque você sabe que esses vídeos pro mundo inteiro vai... É assim, eu acho que se fosse para mim fazer um filme, uma novela, eu faria. Porque eu acho que eu não tenho medo de câmera, não. Pronto, eu tô pensando assim, daqui a ser mês, um ano, de reunir algumas pessoas que aparecem aqui nos vídeos, que a gente chama de personagem, né? A gente quer criar uma história, um filme. Entendeu? A gente vai montar toda uma história pra... Não é interessante, Francisco? Verdade, isso aí. Vai fazer toda uma história. A gente vai descobrir como é que vai ser... Descobrir não, a gente vai estudar como é que vai ser essa história. Se é de humor, se é de drama, se é de superação, não sei. A gente vai estudar. Ah, Francisco, eu gosto de humor. Humor, né? Drama, a vida da gente é um drama. A gente quer humor pra sorrir. Ah, verdade. Já fica a dica importantíssima. A vida já é um drama, então fazer humor. Humor que é levar alegria. E tanta gente precisando sorrir nesse momento? Olha, minha prima agora, ela teve um problema e eu faço muito ela rir. Ela disse, eu vou te dizer uma coisa, só você pra me fazer rir. O pessoal disse que eu sou muito assim, palhaço, não sabe como é que eu faço as coisas? Eu faço as coisas assim, levar a vida na alegria. Isso é importante. Isso é importante. Vamos pensar nisso, vai dar certo. E quem vai filmar tudo sou eu mesmo. Eu vou te calma. Exatamente, com a TV Chicão a gente vai dirigir, como é que vai ser? Câmera, é um projeto. Câmera 1, câmera 2. É. Luz, câmera e ação. Tá certo, Eurid? Tô nem aí. Eu aqui animado. Até eu sorri agora. Não, aqui é, como ela disse, é humor, é alegria. Se não fosse essa alegria, eu vivia com muita coisa ruim na minha cabeça. É porque você já perdeu o pai, perdeu o filho, perdeu o irmão. O irmão da pior maneira. Sei, então... Tem que partir para esse lado mesmo do humor. Porque humor, alegria, drama da minha vida chega. Ela já não se enquadra nos nossos vídeos de drama, já seria mais o humor. Bom. E fazia um papel de drama. Depende da situação, da história. Situação. Depende da história. Eu tenho certeza que ele saía perfeito, como se fosse um filme da Hollywood. É? Você acha que você interpretava muito bem o seu personagem? Perfeito. Pois pronto. Salivando. Labendo o beijo, faz a hora. O beijo. E agora é convidadíssimo. Francisco, agora eu vou convidar o TV Chão para vir provar do meu suco, que não é um suco, é a vitamina de ginipapo que vem da natureza. TV Chão, você está convidado. Já. Muito obrigado por assistir mais um vídeo. Obrigado, Euridio mesmo. Obrigado a todas as pessoas que nos acompanham. Obrigado, TV Chicão. Obrigado, TV Chicão. Obrigado. Obrigado. Agradecemos imensamente para mim é um prazer grande, a Maria ficou alegre. Ficamos alegres e felizes. Você sonhou? Ave Maria. O tempo todo com isso. Pois pronto. Muito obrigado mesmo e até o próximo vídeo. Ah, sim, se inscreva no canal. O canal aí rumo a 1 milhão de amigos, de pessoas que gostam desses vídeos, que gostam da gente. Agradecemos imensamente. Vídeo simples com pessoas simples. E até o próximo vídeo. Tchau. Foi um prazer.